Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é a Cris Santos, canal RDK Pinturas. E antes daquele vídeo começar, já mete o dedo no like aí pra dar aquela força no canal. E você sabe, né, que a gente tá com o nosso curso de paredespintadas.com. Aqui embaixo, aqui no link da descrição. Se você quiser fazer parte do curso, se você quiser participar do curso, é um curso completo, ainda estou completando ele. Corre lá, clica aí, dá uma olhada no curso e não perca a oportunidade de você virar um verdadeiro profissional. E vamos lá pro vídeo. Esse vídeo aqui, a gente já fez eu fiz até uma live aqui ao vivo, envernizando os alisar. Agora aqui vou mostrar pra você o lixamento, de um jeito bem fácil, prático, viu? Sempre usa máscara por causa que, ó, essa lixa, essa poeira aqui é perigosa demais pra saúde. Aqui a lixa é orbital, você corta a lixa em quatro partes. Vou gravar qualquer hora um vídeo aí mostrando pra vocês como se coloca aqui. Às vezes tem muita gente que sabe, mas tem muita gente que não sabe. Vou gravar um videozinho aí, facinho, uma dica só pra como cortar a lixa pra pôr aqui. Aí envernizamos os dois lados pra proteger bacana. Tem muito alisar aqui. Mas aí eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Só o lixamento. Esse aqui é o lixamento, querendo ou não, o mais avançado. Tem do modo tradicional que eu vou mostrar ali. Os meninos tá lixando no modo tradicional ali, que também dá pra você fazer tranquilo. Mas desse jeito aqui é mais fácil e a lixada fica bem melhor. Aí a madeira ficou zerada aí, que ela vai ficar quando você lixar. Isso aqui, você dá uma mão de verniz. Aqui a gente usou na sexta-feira, estamos lixando na terça-feira. Então, ó, sexta, sábado, domingo, segunda, praticamente 5 dias. Ela, para ela dar uma curada boa, isso aqui o cliente pediu para poder fazer esse lado para poder proteger mais. Mas aí ela vai ficar toda russa, depois você vem, passa o verniz, fica top. Ali ó, o cara tá lixando o modo tradicional, que você pode também tá lixando, que é desse jeito aqui ó. Olha aí. Esse aqui é o modo tradicional aí, que vocês podem estar fazendo também, dá um pouquinho de trabalho. Mas é isso aí. Tem duas opções, ou na máquina, ou modo tradicional. Se você não tiver a máquina, faz no modo tradicional. Na máquina aqui é bom quando ele tá bem sequinho, porque ele não embaça, viu? Por isso que é bom deixar o verniz secar bem. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreva, não esqueça do nosso curso paredespintadas.com. Tá aqui embaixo aqui, ó. Clica e venha você fazer parte do maior curso de pintura do Brasil. Falou. Fui!